Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sou o TecMob e pessoal, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a como ver pessoas que você segue aqui no Facebook. Então eu já quero pedir para vocês aí deixando o seu like aqui abaixo, inscrevendo-se no canal e ativando as notificações, porque assim que sair um vídeo novo, você vai ser um dos primeiros a ser notificado, OK? É, para você ver pessoal as pessoas que você segue aqui no Facebook é muito simples você vai entrar no aplicativo do Facebook e em seguida clicar nos três pontinhos tá clicando nos três pontinhos você vai ficar é, nessa nessa opção aqui que eu tô tá nessa parte aqui que eu tô né quando você tiver aqui você vai rolar para baixo até você encontrar configurações e privacidade encontrando essa opção clique sobre ela e clicando sobre ela, você vai clicar na primeira opção, que é a opção de configurações. Dê um clique sobre. Clicando aqui, é, você vai ver e vai procurar aqui pela categoria de preferência. Nessa categoria de preferência, você vai procurar por seu tempo no Facebook. Encontrando o seu tempo no Facebook, dá um clique sobre ele. Eu cliquei aqui em mídia, tá? Então, você clica. Clicando aqui, é, você vai rolar para baixo até você encontrar aqui, ó. É, aproveite melhor o seu tempo. Encontrando essa opção, aproveite melhor o seu tempo, você vai clicar sobre ela. E clicando sobre ela, pessoal, o que, que você vai fazer? Você vai clicar em preferências do feed de notícias, tá? E clique aqui. Clicando aqui é, em preferências do feed de notícias, vocês podem ver aqui, ó, que é, vai estar dando algumas opções aqui para você, tá? É, e você vai clicar aqui, pessoal, em deixar de seguir. Eu vou clicar, mas vocês vão ver que não vai aparecer nenhum resultado porque eu não sigo ninguém nesse Facebook, tá? Eu uso esse Facebook somente para gravar e trazer vídeos para vocês. Como vocês podem ver aqui, ó, apareceu aqui algumas pessoas, tá? Então, é, essas pessoas que são meus amigos aqui são poucos, tá? Então eu só sigo eles. Então é isso, pessoal. Vocês viram aí que é muito simples, só clicar em deixar de seguir clicando aqui ó vai estar mostrando para vocês todas as pessoas que você segue e você pode estar pegando e deixando de seguir ou tá só conferindo mesmo ok então é isso eu vou ficando por aqui eu espero que tenham gostado se gostou curta e compartilhe não se esqueça de se inscrever aqui no canal.